Sou vice, senhor. E só vou ser quenga com Dom Sebastião, só com ele. Bem, se é virgem ou não, nós vamos conferir, não é? E o imperador sabe que só a medicina pode decifrar esse enigma sem problemas. Não, isso é bestagem, Eu desconcordo completamente com o que você está dizendo, porque isso carece de base científica ou metafísica. Isso aí não tem... Qualquer homem, qualquer um pode saber se a moça é donzela, ou se ela já embilocou, se ela já quebrou o vaso, se ela rompeu a teia. Pode saber se ela já sortou a pombinha. Qualquer um pode saber se ela já barrunchou. Qualquer um, qualquer homem. Oh. Ei, mamãe, do que saber se ela já rosetou, se ela já deu banho na macaca. Ela já fez o quê, minha? Se ela já deu banho na macaca, se ela já rosetou, mais do que tudo isso, nós temos que saber direitinho dessa história que tá muito da esquisita, né, Zé Medeiros? Ah, pois minha baianinha tá certa, né? É, porque se ela já se periquitou com alguém por aí, isso nós vemos depois. É, quem foi que disse que Dom Sebastião escolheu ela? É, quem foi? Ah, pois minha baianinha tá certinha. É. Me diga uma coisa, quem foi que mandou tu ser de Dom Sebastião? É que vinho lá das bandas de Jeremoabo, não sabe, Zebedeu. Ah, de Jeremoabo, é? Você tem certeza? Jeremoabo, sim, senhor. Ah. E eu tive um sonho, não sabe, seu Zebedeu. Eu sonhei com um anjo. Criatura! Tu também sonhou com um anjo? Eu também sonho com um anjo, criatura. Ai. Ah, pois então. Eu sonhei com um anjo e o anjo disse que era pra eu dar meu corpo pra Dom Sebastião. Pra eu ser quenga santa dele. E que nenhum homem ia poder me tocar. Nenhum homem. Mas nenhum homem mesmo. Certo, Baiana, certo. Só Dom Sebastião. É. E o anjo falou que Dom Sebastião tá chegando aqui pras bandas de Jatobá. E falou também pra eu falar com o enviado dele, que é o senhor, né, seu Zé Bedeiro? É eu que sou. Ah, pois então, ele falou pra eu falar com o senhor e dizer pro senhor cuidar de mim, me proteger e não deixar nenhum homem tocar em mim. Até o dia que Dom Sebastião vai chegar aqui e vai me ter como quenga dele. E como é seu nome, minha virgenzinha? Pureza. Pureza, olha. Eu não tinha esse nome, não. Foi o anjo que me deu. Eu tô até acreditando nessa história. Mas é melhor não arriscar. Nós temos que conferir a menina. E ainda mais que chegou aqui toda pelada, né? Vai que alguém se aproveitou dela aí no meio dos matos. Hein? Pois é, mas aí que entra a medicina, meu querido enviado de Dom Sebastião. Porque só a medicina pode observar isso sem estragar e sem pôr em risco aí a donzelice da moça, não é? É, isso é sério por demais, né? Ah, porque eu não vou servir araçá bichado pra Dom Sebastião, né? O doutor da medicina vai examinar a moça. Pode não. O anjo falou que nenhum homem pode encostar em mim. Eu tenho que ficar resguardada pra Dom Sebastião. Mas eu posso. Eu não sou homem. E se Zé Bedeu quiser, nós faz aqui a coisa que aqui na frente todo mundo agora, quer? É, porque por um lado que esse anjo é chato por demais, mas não me diga que ele vai cismar agora com minha baiana, que baiana não é homem nem é mulher macho. Não. Tem cisma, sim, senhor. Eita! De primeiro, minhas partes não podem ser tocadas na frente de todo mundo. E a depois, o anjo falou que minhas partes só podem ser tocadas por mulher velha que não sente mais desejo de carne. É Vozabé. É Vozabé, a doida da Vozabé que vai tocar ela. A coisa então vai ser Vozabé que vai examinar a moça. Pronto. Eu nem se despediu de Venância. Você viveu com ela esse tempo todo, eu posso saber por quê, homem? Não senti vontade nem precisão. Ela é um nó na garganta de Dona Olivia. Já que foi vomitada, já foi tarde. Mas me parece que seu patrão gostava muito dela. Quero mais que Turumé morra. Vou falar uma coisa, tenente. Coisa aqui de dentro. O Deus e Padre Inciso me perdoa, mas fico feliz em ver o Turumé no Horácio Guedes com a boca torta, esperando a hora de comer capim pela raiz. Posso saber por que tanto ódio? Dona Olivia sofreu muito na mão daquele bicho ruim. Ele nunca fez nada para ajudar a menina Juliana. Só de ver Dona Olivia sofrer, eu sofri muito também. Fui demais. Eu amo muito Dona Olivia. Fui demais. E não é pelas terras dela, não. Eu sei disso. Eu entendo, homem. Eu compreendo. Eu sei que o senhor não tem nada a ver com isso. E sei que não devia estar falando essas coisas para o senhor. Só abre meu coração porque eu sei que o tenente também sofre do mesmo mal que eu. Eu sofro pela mãe e tenente pela filha.
Só que tem uma coisa. O teu inimigo tá morrendo em cima de uma cama em Palmeirinho, meu não. Esse tirano assassino, esse cabra, desgraçou a minha vida. Eu ainda vou ter o prazer de espetar a cabeça dele num pau. Bebedeu está querendo saber a que horas vai ficar pronto esse catecismo. Então, se você diz para ele que eu sei lá. Que é de a tal da dona Lete? O que você quer? Bebedeu está querendo saber a que horas vai ficar pronto o catecismo. A hora não dá para saber, não. Diga a Bebedeu que quando ficar pronto, nós vamos fazer uma cerimônia bonita para entregar o trabalho. Nós estamos cachando. A gente precisa descobrir o que está acontecendo com o Tirano e o que o exército está planejando. Juliana, pro modo em que sai da cidade, ninguém sai, só entra. Então, pois é isso que eu quero conversar. A gente precisa arrumar um jeito de poder se comunicar com quem está fora de Jatobá. E aí? E aí que eu vim aqui pedir para vocês pensarem em umas ideias, pra gente poder fazer essa comunicação. E depois a gente tem que discutir essas ideias com Dinda, porque ela é que vai liderar a conspiração. A Dinda? Mas por que uma mulher? O que a Dinda entende de batalha, Juliana? Por que uma pessoa sem formação militar? Até tá com a razão, Juliana. Mas, André... Eu sei que todos nós temos que nos unir, Juliana. A população, os cangaceiros de Tirano, o exército, todo mundo. Mas a coordenação do movimento deve ficar com alguém que entende guerra. Eu sei, André, mas Dinda é a melhor pessoa. Ela não tem ninguém contra. E se fosse Zagaia, você não ia gostar. Não ia mesmo. E se fosse você, os cangaceiros de Tirano também não iam querer. Ah, pois fique quieto, André. Juliana tá com a razão. Dinda é a melhor pessoa. Ela tem iniciativa e é corajosa. E ela tá, como diriam os militares, estrategicamente colocada ali no bordel. É, isso é verdade. A Dinda está muito mais bem instalada do que você, André, no canto das ruas. Mas é claro que você vai ser nosso homem mais importante em termos militares. Só que a Dinda tem um problema muito sério. Nós vamos ter que ficar muito atentos. Gente, André, que problema é esse? Perto. Tem razão. A gente precisa tomar muito cuidado. Perto é um desgrama que não serve de nada, viu, Juliana? Perto é capaz de qualquer coisa para uma garrafa de pinga. As coisas estão piorando dia a dia. Daqui a pouco Madalena vai ser castigada aqui em Jatobá na frente de todo mundo. Aí sim a gente vai ver uma coisa terrível. A gente precisa tomar um jeito, a gente precisa tomar uma decisão. Vamos se reunir mais tarde na casa de Vó Zabé. Combinado. Sozinha você avisa bem do Frei Doutor. Ah, pois sim, Juliana. Ah, pois sim. O que é que houve, tenente? Cadê os outros soldados? Os cangaceiros fizeram uma emboscada, capitão. Quantos? Hã? Um? Tantos soldados e foram emboscados por um cangaceiro? Será que o senhor está precisando voltar para os bancos do colégio militar, tenente? Um cangaceiro? Eu não lhe disse que desconfiava desse tal sereno, capitão. Pois foi ele. E nos rendeu com a arma de nosso próprio depósito. Inacreditável. Não, eu não posso acreditar nisso, tenente. Tantos homens na sua escolta e o senhor foi rendido por um cangaceiro. E cadê os outros soldados, incompetente? Se o capitão me dá licença, o tenente não foi incompetente no senhor. Foi o salvador e duas vidas, não foi? A minha vida e da menina Venância. O cangaceiro ameaçou matar nós e obrigou o tenente a entregar as armas, não sabe? Inadmissível. O senhor deveria... Não deveria nada, capitão. Se eu tivesse resistido, os cangaceiros teriam matado os dois. Eu estou aprendendo isso com o senhor. Eu não reagi do mesmo modo que o senhor não invade a cidade para preservar os reféns. E cadê os outros soldados? Não sei, capitão. Mas temos que ir ao encontro deles. E com reforços. Não, eu acho que não é preciso arriscar a vida de mais ninguém, tenente. É só você olhar para trás. Vai me entrevistar de novo, não é?
Como é que você tá se sentindo aqui em casa? Não tem coisa mais pior. Você não prefere estar aqui do que estar naquele curtume cheio de vigia? É que eu não aguento passar o dia vendo tu, querendo me atracar com tu e não acontece mais nada. Eu fico que não me aguento, não sabe? Era mais melhor se Zé Bedeu tivesse me deixado lá no curtume fazendo farinha. Que aí eu ficava lá, só me lembrando de como é que foi boa a nossa atracação. Eu ia ficar feliz. Você não te entrevistar mais? Como é que você vai se sentir? Poxa, eu sei não. Eu só não quero mesmo é desandar feito tirana, que só faz pensar na filha de Norato Cândido. Eu não quero que você fique igual a tirana. Juliana e tirana são diferentes. A nossa história não tem nada a ver com isso. Juliana e tirana, eles se amam. O que aconteceu conosco foi só atração física. Mais nada. E isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que se a atração voltar, eu te entrevisto qualquer dia. Essa vida do cabruco, dessa! Eita! Solta ela, Giló, solta ela, não me toque na minha vozinha. Ah, pois então, se eu, enviado de Dom Sebastião, saúdo a ilustre decifradora de charada, aquela que tirou Belzebu de meu cangote e mandou desgranhento parar no quinto dos infernos. Giló, me sirva um vinho pra minha vozinha, vá. A sua benção. Mas é que é do bom, é? A minha vozinha, eu mandei chamar a vozmecê aqui para modo vozmecê me decifrar um outro mistério. E esse é mistério mesmo, por modo que é coisa de Dom Sebastião, compreende? Quer dizer, mas antes de vozmecê me responder a pergunta que eu quero lhe fazer, me responda uma outra. Há quanto tempo minha vozinha tá assim na secura? Ei? E quanto tempo faz que minha vozinha não dá assim uma tabacada? Só na espera de Jesuíno, hein? Tabacada nada, hein, agora? Oh, Deus do tempo! Marechal Floriano! Ah, pois então serve, exatamente serve. Serve vim pra ela e ela serve pra eu. Olha, presta atenção, minha avó. Eu quero que a vozinha me pegue essa donzelinha aqui, me leve um quartinho qualquer desse e me dê uma olhada, me assunte bem a donzelice pra ver se ela ainda é donzelice, se ela não tem a taboca rachada, compreende, minha avó? Pra saber se ela presta ou se ela não presta pra servir a Dom Sebastião. Amando o tenente Aquiles pra ajudar vocês contra Zebedeu. Que história é essa? É que o tenente quer que eu fique dando o recado dele pra Dinda e da Dinda pra ele. Eu nunca vi. Tá todo mundo gato, cadê? Vixe, assim não. Vixe, Maria, vozinha, a senhora não tá entendendo. A senhora tem que dizer pra Zebedeu que eu sou virgem. O tenente Aquiles disse que era a única maneira de libertar todo mundo e libertar a Juliana. Ah, ela não quer ser libertada por tenente Aquiles, não. Ela quer é tirando a Valeriana. E vamos vestir isso aí, que eu já vi. Que entra e perna, tá todo mundo pegado, tá bem? Vozinha, pelo amor de Deus, vozinha, me ajude. Senhora, tem que me ajudar, vozinha. Tem que dizer pra Zebedeu que eu sou virgem. Vamos. Ah, pois então, se... Bem, ela mexeu direitinho lá embaixo, né? Ali, na periquitinha dela. E é donzela? Não, só sabe que eu não tenho precisão de mentir, não.
Dom Sebastião não vai ser enganado nem pelo filho de um cão, nem pela filha de uma cadela. Ela é donzela ou já embilocou? A menina tem a bacurinha novinha. Eita! Ah, pois assim que vai ser. Então, Simão Giló, você me pega essa mocinha, essa donzela, essa quengavis de Dom Sebastião, e ela então vai ficar bem guardadinha, longe de todo mundo, que é para poder servir somente a Dom Sebastião. É, meu querido e nobre imperador, eu gostaria de fazer assim uma observaçãozinha apenas minha. Sim, se for pequena, pega um atalho e vai. É que eu acho para uma decisão assim de tamanha significância, é muito importante que todos os lados desta moeda sejam observados de uma forma... Pega um atalho, meu senhor. Pega um atalho, porque vai me ser fala por demais. Nós não temos tempo nem para poder ficar prestando atenção nessa história, não. Pega atalho, é sequinho, rapidinho, vai. É que eu acho que só com o uso de meus equipamentos clínicos, né, eu posso confirmar aí a afirmação de voz aberta. Eu, se tivesse uma filha donzela, não ia deixar ele nunca, doutor nenhum, mexer nas coisas dela. Nossa. Ah, não ia mesmo. E o Zé Bedeu, é os mãos acreditar logo no anjo. Sim, mas já tá acreditado, Baiana. É. O doutor Demir, você nem que tá aí falando bestagem. Ah, não, de forma nenhuma eu quero duvidar aí da afirmação de voz aberta a respeito das partes baixas da menina, mas... E as mãos, não é? E os lábios bucais? E a língua? Ah... É, eu preciso fazer um exame mais detalhado para confirmar a afirmação de voz aberta. Sim, mas me diga uma coisa, você não ouviu antes dizer que ninguém pode tocar na Virgem Kenga? Não, mas eu não vou tocar nela não, de jeito nenhum. Inclusive, se eu encostar a mão em você, olha, você pode berrar, mas berre mesmo. Eu posso fazer o exame nela, assim, a dois passos de distância e com minhas mãos para trás. Por favor, excelência, me deixe fazer aí esse exame nessa menina, por favor. Ah, mas você quer fazer? Pois então se faz. Agora, vosmecê, minha virgenzinha Kenga, presta bastante atenção. Se alguém encostar em vosmecê, se ele tocar, mesmo sem querer, tu me põe a berrar, bota a boca no mundo, certo? Pro modo que mimo de Dom Sebastião como vosmecê, a gente sarve na peixeira. As carças. E os dois macacos saíram correndo nozinho. Olha, tá chegando a hora de nós invadir Jatobá e pegar Zé Bedeu, filho de um cabruco. E o que é que falta? Olha, nós temos que saber a melhor hora de atacar, pra modo de proteger as pessoas que estão tudo presas lá no Jatobá. Não entendo não, Tirana. Nós já atacamos a cidade, já invadiu a fazenda e nunca se preocupou com isso, homem. Nós temos que entrar lá e ir matando quem apareceu na frente. E assim é que é, ou não é? Lógico, Aisca. Dessa vez é tudo diferente. Os meus cabas estão lá presos, Jatobá. Eu quero libertar eles e matar Zé Bedeu. Nós vai matar, tia. Zé Bedeu vai se findar. É, o fio do cão tá lá só me esperando pra modo de me capar e pegar meu pescoço, não sabe? E tá usando Isca, a mulher que amo mais que tudo. E tá usando o povo também de escudo, pra modo de ninguém poder invadir Jatobá. Então, se como é que nós vamos saber qual é a hora certa de dar o bote? Tem um macaco, o outro filho de um cabrunco. Diz que brigou com o exército e também quer invadir Jatobá. Nós temos que saber o que é que ele está tramando. Não vejo por quê, homem? Oxe, porque ele pode muito bem nos ajudar, Faísca. Mas também pode nos atrapalhar. Tirana tem razão, Faísca. Ontem mesmo, o tal tenente enviou uma Kenga pra Jatobá pra ser espia deles. Não confio em macaco, não. Eu prefiro que atrapalhe nós. Aí nós pendura ele do lado do Zé Bedeu. É. É isso, Paísca. Ah. Que história maluca é essa, Venância? Como é que você inventou isso tudo? Como é que de cabritinha do coronel Honorato Guedes você passa a donzela? Você vai me explicar tudo. Tudinho. Você está a serviço de quem? Serviço como, doutor? Quem é que mandou você inventar essa história sem pé nem cabeça? Inventei. Inventou por quê? Para fugir de Dona Olivia. Se ela pudesse, ela me matava, doutor. Ela jurou que ia me tirar de Palmeirinha, mandar pro bordel, mas eu não vou, não sou quem, não você. Ela me deu para ter o balde pro jagunço e eu tive que fugir de lá, doutor. Poxa. Mas que história atravessada é essa, Venância? Desde quando Dona Olivia manda e desmanda? É verdade. Se Teobaldo encostasse a mão em você, Coronel Honorato Guedes mandava matar.
Por que é que você tá inventando essa história maluca? Me diga, você quer apanhar, pelo amor de Deus, doutor, não me bate, não. Por que que o coronel Norato Guedes te tirou do Palmeirim? O que é que você fez pro coronel? Me diga, senão lhe quebra a cara. Eu não fiz nada, não, coronel. O que é que o coronel te fez? Fale. O coronel não faz mais nada com ninguém. Morreu? O coronel molestou. O que foi que aconteceu com ele? O que é que ele tem? O coronel agora vive deitado numa cama, não fala, não anda, não faz mais nada, doutor. Ele tá pra morrer, coitado. Olha, isso que você está me contando é que vai ficar só entre nós dois, hein? Você sabe muito bem que eu posso te desmascarar, não é, Venância? Pois então, enxugue aí essas lágrimas, fique aí pra... bonitinha pra aparecer ali pra Zé Bebeu. Olha, você pode contar comigo. Agora eu vou lhe dizer uma coisa. Eu também vou contar com você. E muito. Zé Bebeu. Ah, é. O enviado tá nos dando prazer da sua visita, é. E quem é essa? É uma quenga nova pro meu bordé, é? Exatamente, minha linda. Essa é uma quenga nova que eu trouxe, cujo nome dela é Pureza. Presta atenção, cambada de amarelado. Não precisa aplaudir, não. Pro modo que essa quenga não vai se atracar com nenhum de vós-me-seis, não. Que essa quenga só vai se atracar com Dom Sebastião. De forma que não adianta vós-me-seis ficar animado com carne nova, não, certo? Pro modo que a moça é virgem e vai continuar virgem. Em ter a chegada do esperado, tá certo? Se entendesse assim, dona Dinda. Virgem é? E virgem vai ficar, que eu vou cuidar bem cuidadinha dela, é. Ninguém vai me relar a mão nessa moça, viu? É. Ah, pois então, dona Dinda, eu quero que vós-me-seis me faça, assim, o obsequio da gentileza de ensinar umas quenguices pra essa donzela, pra modo ela não ficar tão crua quando for o dia da inauguração dela por Dom Sebastião, certo? Pode deixar. Sim, eu também quero um outro obsequio, gentileza de vós-me-seis. Eu quero que vós-me-seis me faça a gentileza de ninguém chegar perto dela. Se alguém chegar perto dela, aí então Dom Sebastião vai ficar bravo, o enviado vai ficar bravo, a peixeira vai ficar brava e vai cortar o busto de todo mundo, certo? Ah, pois então, se me arranja um quarto pra ela, me arranja um vestido, veste ela direitinho, não me deixa ninguém chegar perto dela, que ninguém pode chegar perto, nem pode ver as partes dela. Escute, Teto, eu vou lhe dar umas garrafas de cachaça pra você fazer um serviço pra mim. Doutor, tendo cachaça, o serviço tá feito. É, fique de olho nesta pureza, hein? Eu quero que você me diga o nome de todo mundo que vier aqui conversar com ela. É uma informação que Zé Bedeu vai precisar. Está bem? Oi, eu vou ter que sair, mas eu volto já já. Disposto, Micope, como é que a cabritinha de Norato Guedes virou bicho de Dom Sebastião, tá certo? Eu tenho um recado pra senhora, dona Dinda. Ah, pois depois tu me conta que eu tenho que sair agora, dá licença. Mas é do Tenente Aquiles. Ah, Tenente Aquiles, então vá, diga. É pra senhora fazer o que ele mandou. Uhum. Ele disse que a senhora... Atenção, tropa. Sentido. É todo dia esse exercício. Agora, ataque que é bom, nada. Capitão, me responda. Esse seu exército, ele só gosta de brincar de guerra, é isso? É, mas na hora da guerra, ele se borra de medo e se esconde na Palmeirinha? Em primeiro lugar, dona Olivia, o exército não se esconde. Em segundo lugar... O exército não discute as suas estratégias com fazendeiros. Muito menos com mulher de fazendeiro. Atenção, tropa. Não discute nem mesmo quando sitia a terra de fazendeiros? Quando come os bois dos fazendeiros? Nem mesmo quando sabe que esses fazendeiros são pais de uma refém que já devia ter sido libertada pelo exército brasileiro, que até agora nada? Já ouvi essa queixa, dona Lívia. Será possível que a senhora vai interromper o exercício militar para vir rezar a mesma ladainha de sempre? Ah, eu não vou interromper o seu exercício militar porque eu sou uma pessoa responsável. Eu estou interrompendo por coisa muito pior. E qual é essa coisa pior, dona Lívia? O meu advogado, doutor Eleovaldo Porto, saiu de Salvador para o Rio de Janeiro.
Ele foi oficialmente apresentar uma queixa ao Ministério da Guerra dos prejuízos causados pela presença inútil do seu exército aqui em Palmeirinho. Portanto, eu vou lhe dar um conselho. Saia rápido das minhas terras, porque senão vai ser pior para o senhor. Esse problema não é meu, Dona Lívia. Esse problema é do seu advogado com o meu ministério. Eu só saio de Palmeirinho com ordens superiores. É claro, claro. Só que tem coisa pior, viz? Muito pior. O meu advogado me enviou essa carta. E nela ele relata toda a preocupação com a segurança de sua filha, que já vivia estar em Palmeirinho. E como o senhor sabe que eu sou uma anfitriã muito zelosa pela comodidade dos meus visitantes, eu estou preocupada. Estou muito preocupada porque aqui em Palmeirinho eu sou a responsável. Mas daqui para fora, eu não posso me responsabilizar. E como o senhor mesmo diz, nós estamos em tempo de guerra. E em tempo de guerra, quem tem que se preocupar com a segurança do cidadão? É o exército. Para finalizar, eu devo dizer que o meu advogado, doutor Eleovaldo Porto, é uma figura muito conceituada na capital. E quando é que ela chega? Já devia ter chegado, tanto ela quanto o marido. Marido? Qual é a profissão deles, Dona Olivia? Ela é escritora. Agora, quanto a ele, ele é repórter. Já deveriam estar aqui. É o que eu disse. Responsáveis. Capitão, calma, capitão. Além de comer os meus bois, agora quer destruir a minha varanda, é isso? E pela sua atitude, me parece que o senhor já conhecia o casal, é isso? Eu encontrei com eles na Caatinga. Não estavam vindo para cá, não, senhora. Queriam ir para Jatobá. Eu os proibi e ordenei que viessem para cá. Vai ver desobedecer o senhor, não é mesmo? Tereira, vem cá. Sim, senhor capitão. Leve alguns homens e faça uma batida nas fazendas em torno de Palmeirinho. Veja se descobre se um casal de Salvador, um repórter e um escritor estão hospedados por aí. Não é para trazer, é só para localizar. Pode ir. Sim, senhor capitão. O senhor fez muito bem em mandar o senhor dar a batida na fazenda. O doutor Leovaldo é assim com os poderosos da capital. É, Desidério. Parece que nós conseguimos perturbar o homem. Ah, meu Deus, o que foi que aconteceu? Encostaram na virgenzinha. Fique calmo que não encostaram na virgenzinha, não, senhor. Que ela está muito bem cuidada na minha casa. Tá. Ah, pois então me fale logo, o que é? É que eu tive uma ideia que eu acho que vai agradar muito o imperador. Bom, se a ideia for boa, então, senhor, você pode falar, fale. O imperador sabe dos cangaceiros que ficam lá na... Na vigia, na estrada, na entrada da cidade, não sabe não? Pô, então, eles também são filhos de Deus, não são não? Sim, mas pega a taia, abrevia isso, vá rapidinho, vá. Ah, pô, eu acho que eles devem estar sentindo farta de uma coisa que na casa de Dina tem de sobra. Quenga. Pô, eu tive essa ideia, que é pra moda. Como eles não podem sair de lá, eu levo as quenga até lá pra honra e glória de Zebedeus e Dom Sebastião. Eita, tá vendo, minha baianinha, que Dona Dina teve uma ideia boa? Ah, teve. Eu gostei muito dessa história, por modo que assim vai me leva a quenga até as vigias, compreende? Por modo que aí os homens têm o de comer sem o de beber. É verdade, por modo que quando eles vêm pra cá, pra sua casa, pro bordé, aí eles bebem por demais, enchem a cara, fica fazendo uma confusão danada, uma balbúrdia, compreende? Agora eu vou lhe dizer uma coisa, vice. Eu quero saber disso sem confusão. Por modo que se tiver bagunça, então se a única responsável por tudo isso vai ser tu, viste, Dinda? Ai, não vai ter confusão não, Zé Bedeu, que eu vou pessoalmente acompanhar as quenga lá, vou. Certo, então se vós me ser pode ir, vá. Posso, dá licença. Vá, vá. Nada, capitão. Olharam mesmo todas as fazendas? Todas? Não encontraram nenhum casal de Salvador? Não tem ninguém não, senhor. Idiotas. Entraram mesmo em Jatobá. Nessas alturas já são mais dois reféns nas mãos daquele cangaceiro maluco. Já estava duro ter que enfrentar fazendeiro e cangaceiro. Agora vem a imprensa. Calma, capitão. A gente não sabe se eles foram mesmo para Jatobá. E foram para onde, imbecil? Onde? Tem algum outro lugar para ir? Amanhã Palmeirinho vai estar cheio de jornalistas do Rio de Janeiro e de Salvador perguntando por eles. Imprensa não. Imprensa não.
Então, se quantos cabras tem Zebedeu? O número certo não sei não, sabe, Faísca? Mas pode ter 10 ou 20. Que nós não vai deixar de acertar as contas com Zebedeu. Nós vamos fazer... Oxe. Se escutaram, Faísca, Serena? Vou me fazer aqui. De valor. Cadê as armas, mãe? Isso. O que é isso, Faísca? Eu levo as cartas. Só tem isso aqui. Tem nada de valor, não. Foi tirando. É carta mesmo, hein? Deixa eu ver. Após agora, tu dorme e lê, homem. Nós quer saber quem mandou e quem é que vai receber essas cartas. Essa. Essa aqui com o desenho do exército. É pra quem? Capitão Cavalcante. É do quartel-general Salvador. Agora tu lê elas pra nós, vai. Toma tempo e volta, pessoal. Informamos que as últimas notícias recebidas pelo telegrafo confirmam que permanece à solta nessa região os perigosos cangaceiros Curisco, Tirana, Zagai e Zebedeu. Eita, isso! Vai, homem, prossegue, né? Exceptuando-se o último Zebedeu, sabidamente homiciado em Jatobá, o comando aguarda providências enérgicas e imediatas para a localização e prisão dos demais. Pois olha aqui, homem. Então tu escreve aí meu nome do lado de Tirana como um cangaceiro muito perigoso. Ah, foi o meu também. É, porque nós aqui é tudo muito perigoso. É perigoso por demais. E como você se chama? O meu nome é Faísca. Me chamo... Sereno. Após, então, se tu disse pra esse tal de Capitão Cavalcante, que foi eu mesmo, Tirana, que Tirana? Mandou... Isso, homem. Diz pra ele que foi Tirana que mandou abrir os envelopes e que mandou um recado. Que é pros macacos não se meter lá em Jatobá, que lá vai ser guerra de cangaceiro contra cangaceiro vice. Tá entendido, homem? Vai se manda, vai. Boa noite, Tinda. Acho que nós temos umas contas para sentar, não é?